Nós não podemos nos enganar com a
Simbolizava que Moisés
Porque é no coração do homem, no coração da mulher, que procede, Senhor Deus, toda sorte de impureza. Por isso, Senhor, nós precisamos da mudança do nosso íntimo, do nosso interior, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, nós queremos doar o nosso coração para o Senhor nessa noite. E que o Senhor faça o nosso coração de novo, Senhor, transformado. Em nome de Jesus. Oh.
Ninguém verá o Senhor. Ninguém verá o Senhor. Ninguém verá o Senhor.